indicadores das escolas municipais de Sobral, a qualidade, a característica, a estrutura como um todo, era da pior qualidade. Eu considero o papel da liderança política para essa mudança de mentalidade. Você superar essa compreensão de que, por exemplo, pobre não aprende. Ou seja, desconstruir um pouco aquele estereótipo, aquele mito de que uma criança que é pobre, que mora na periferia, que eventualmente pertence a uma etnia, uma raça, ela não pode aprender por uma questão social, econômica ou cultural. Isso não é verdade. Que o que garante efetivamente que uma criança vai desenvolver as suas habilidades efetivas é a qualidade do ensino que é ofertado a ela. Você não pode deixar de ter metas, objetivos claros e foco. Primeiro a criança se alfabetiza, para depois todos os outros conhecimentos serem colocados a ela, né? Então, primeiro a alfabetização, e essa alfabetização precisa ser na idade certa. Segurando algo com muito cuidado. Desde o início, né, os professores foram subsidiados e são acompanhados pela secretaria com formações. Inicialmente quinzenal, depois passou a ser mensal, e o professor saía daquela formação com o material que ele ia precisar para as aulas no mês seguinte. Tudo que acontecia em sala era também objeto de estudo e de compartilhamento na formação em serviço. Esse professor ele vai trazer a sua experiência em destaque na sua escola e apresentar para os demais professores. E os demais professores vão construindo ali as suas ideias, vão elaborando projetos, vão elaborando o próprio planejamento deles mensal, de acordo com aquelas experiências que são trocadas dentro da formação. A secretaria compreende a importância que é acompanhar a escola, acompanhar o gestor, acompanhar o professor, dar suporte ao professor, dar suporte aos alunos. Hoje a gente tem um acompanhamento da superintendência administrativa e uma superintendência pedagógica. Uma vez por semana ela está na escola. A administrativa, quinzenalmente, 15 dias ela está lá comigo. Então, assim, há um acompanhamento e não é só um acompanhamento de cobrança. É um acompanhamento de apoio, né, de parceria, de dar ideias. Vamos lá a nossa caminhada? Vamos. Eu vou usar a divisão. Como é que eu posso fazer pela divisão? Você pode dividir. 20 dividido por 100? Sim! Aquele show que ele deu, parecia que era a própria professora explicando. E o mais interessante é que os colegas participam, né? Ele vai instigando os meninos e os meninos vão respondendo, vão participando e ele foi. Vou lhe mandar as planilhas do planejamento e os níveis dos meninos. Um eixo fundamental do êxito da gestão escolar, especialmente para uma educação pública que garanta o aprendizado das crianças, porque isso é um direito das crianças, é o diretor escolar. Estabelecer um processo formal e longo de seleção de novos diretores, em que, digamos, das 14 competências que eles observavam, 11 eram atitudinais. Que veio assistir um pouquinho da aula de vocês com o tio Elton. Sim. Bem-vindos, sejam bem-vindos. Vamos ler aqui as palavras da planilha. Preguiça! E toda vez que tem aquela musiquinha da rima, eles podem estar até mais dispersos, mas eles criam energia por bater palma, por brincar. É bem isso mesmo, né? Além desse processo que eles têm que fazer, desse registro, eles têm que sentir também que é algo dinâmico, que é lúdico, algo mais prazeroso, agradável, né? Demais. Inclusive pra gente que tá ali atrás assistindo. Como ponto de atenção, o aluno Samuel, por exemplo, que a gente sabe que é um aluno muito bom, é muito inteligente, faz todos os processos, registra tudo. Hoje, por coincidência, né, ele não estava colocando a palavrinha da rima. Há um comentário positivo, é muito bom, logicamente, né, é maravilhoso. E um comentário negativo, isso para mim é um ponto de alerta, para que eu sempre tente melhorar mais e mais. Os alunos dessa escola são bastante inteligentes. O caso que aqui as coisas são um pouquinho complicadas, no nível difícil, eles aprendem fácil. Não aprendem fácil.
entendi um pouquinho difícil, aí quando a professora repete, aí quando é na terceira vez já tô entendendo. Vocês sabem que nós recebemos o resultado da avaliação externa que os meninos fizeram em junho. Né, que são alunos que vinham diante dos resultados internos, mostrando crescimento. E aí nós fomos surpreendidos com esse resultado. Diante, né, da prova, né, a gente faz um momento com eles, né? A gente conversa, né, faz brincadeiras também. E tenta deixar eles tranquilos, né? É fazer com que eles confiem neles, né? Porque eles têm esse potencial. É. Aí, através desse teu gráfico, eu posso já puxar para mim a questão da porcentagem. Tipo, tu vai colocar quantos alunos gostam de futebol? Uhum. Tantos. Né? Esse total de alunos vai representar quantos por cento da sala de aula? Uhum. A gente pode fazer essa ligação da tua habilidade com a minha. Eu vou colocar para eles criar um probleminha na sala, né? Trazer um assunto e eles tentarem resolver, ou até criar e resolver. Como é que ele fez? Eu vou tentar fazer essa dinâmica. Tem um alfabeto? Pois então, eles separaram o alfa, beta. Aí o alfa é um livrinho e o beta é um lápis. Meus professores chegavam na sala. Hoje vamos aprender o alfabeto com o alfa e o beta. Aí eles vão lá brincar com o alfabeto. Era uma coisa bem interativa, bem... legal, e isso sempre ficou na minha memória. Eu ainda lembro do cheiro da sala, brincando com o alfa e o beta, era muito bom. Tem bastante professores maravilhosas, a tia Fátima Pinto é uma professora maravilhosa. A tia Sandra também é uma professora maravilhosa de matemática. Vai formar a cruz, volta. A tia Cristiane é uma pessoa confiante e ela me deixou mais confortável aqui na escola. Eles me incentivavam mais e era uma coisa muito gratificante e muito acolhedora. Existe um ambiente de empatia, de afetividade muito significativo nesse quinto nível de liderança, que é o professor escolar. Então, o professor, ele consegue, através dessa proximidade com as crianças, através dessa afetividade ou desse olhar que é do diálogo, né, da conversa, do acompanhamento junto com a família, não da punição, mas sim a partir de uma construção, de uma abertura, de uma conquista de confiança, ele consegue criar laços que são bastante importantes. Eles priorizam isso, o feedback, né, dos pais e alunos, porque não é só a escola que fazem a educação em si pro nossos filhos, né? Os pais também têm que ter aquela participação. O que eu mais gosto na escola? A questão do acompanhamento, o acolhimento que ele tem que a escola tem com a criança. Isso me deixa satisfeita. Eu sair para trabalhar e saber que minha filha está num lugar no qual ela gosta, ela se sinta bem, ela se sente à vontade lá. Bom dia! Bom dia! Eu vejo como é bom a gente transmitir o amor para uma criança. Porque através do amor de um professor na sala de aula, a criança consegue aprender. Tomar posse daquilo, eu quero conquistar isso, eu vou conquistar isso, eu posso conquistar isso. Então, esse empoderamento foi dado a ela. Essa mudança de postura foi dada a ela na escola, porque começou a formar não só o aluno, e o cidadão. Exerço a minha profissão, o meu ofício de educador, com muito prazer. Às vezes, os filhos exigem ou pedem alguma coisa, né? E eu digo, olha, eu não sou dona de casa, minha profissão é professora. Eu quero ser esse professor quando eu ser grande. E eu comecei minha faculdade agora. Ela entrou na faculdade e ela me ajudou assim, ó, mamãe, a senhora consegue, a senhora pode. Eu tô fazendo pedagogia. Você é professora. Isso é muito bom, eu tô muito feliz. Armado de amor para trabalhar cantando pela construção das manhãs. Reparto a minha esperança
com a clara certeza do novo dia que virá. Pela educação.